Muito bem, galerinha aí do segundo ano do ensino médio. Estamos chegando aqui na semana 4, né? Na quarta semana do volume 3 aqui deste PET, distribuído pela Secretaria de Educação do Estado de Minas Gerais. Aqui quem fala com vocês é o professor Eurípedes. Então vamos aqui à nossa aula, pessoal, nesta quarta semana, né, para encerrarmos. Bom, nessa parte aqui, você tem aqui alguma coisa falando sobre o assunto que iremos abordar nesta quarta semana. Então vamos ver aqui. Que diz o seguinte: pode-se dizer que ao longo da história as pessoas têm sofrido por preconceito, racismo, discriminação, intolerância política, religiosa. A história de Anne Frank e de seus contemporâneos e os últimos manifestos contra o racismo nos Estados Unidos e em outros países reforçam essa ideia. Manifestantes se indignaram com a morte de um homem negro, George Floyd, que foi imobilizado por um policial branco com joelhos em seu pescoço, em Minneapolis, nos Estados Unidos. Bom, aí ele fala assim, para você poder entender melhor o assunto, né? Basta você posicionar o ponteiro do mouse aqui, e aí você vai ser direcionado a este assunto que está sendo proposto para todos nós aqui, tá certo? Se você tiver este material em PDF. Caso contrário, você vai ter que digitar lá no seu portal, né? Tá bom, pessoal? Então vamos verificar aqui o que ele está querendo nos dizer. Logo de cara aqui, pessoal, nós temos um texto todo ele em inglês, tá? Falando sobre esse determinado assunto, tá bom? Então nós vamos ouvir este texto aqui todo no inglês, tá certo? E logo em seguida nós vamos puxar a tradução para vocês, tá bom? Lembrando aí o pessoal do segundo ano do ensino médio. E quando você for fazer sua tradução, procure fazer de forma com que o vocabulário que vocês forem utilizar seja de melhor compreensão, tá bom? Que às vezes eu estou pegando algumas traduções aí que está muito ao pé da letra e estão usando bastante o dicionário comum. O dicionário ajuda muito, só que você tem que fazer aquela distinção, né, entre o vocabulário e a parte do dicionário. Então vamos aqui ouvir, pessoal, a língua inglesa, e logo em seguida a gente retoma aqui com a nossa tradução. Tudo bem? Então vamos lá. Antisemitism means hatred of Jews. The word first appeared in the 19th century when classification of people into different races was considered normal. Many people in Europe thought that white race was better than other races. But do Jews belong to a separate race? And is antisemitism racism? Racism is based on the idea that there are different human races, the white race, the black race, the yellow race, and the red race. People of the same race are assumed to share certain characteristics. Hitler and the National Socialist Nazis also believed that people could be divided into races. And they believed that the races were in competition with each other. According to the Nazis, the Jews were a weak, dangerous, and inferior race that did not belong in Germany. The ideas of Hitler and the Nazis were racist. After the Second World War, science showed that the classification of humanity into different races is wrong. There is only one race, the human race. Muito bem, galerinha, retomando aqui, depois que vocês ouviram, né, na língua nativa, a língua inglesa, vamos agora fazer a nossa leitura, né, conforme a gente fez a tradução, utilizando um vocabulário mais acessível para que a gente possa compreender melhor, tá certo? Então vamos à nossa tradução aqui com vocês. Então bora lá. Antissemitismo significa ódio aos judeus. A palavra apareceu pela primeira vez no século XIX, quando a classificação das pessoas em diferentes raças era considerada normal. Muitas pessoas na Europa pensaram que a raça branca era melhor do que outras raças. Mas os judeus pertencem a uma raça separada? E o antissemitismo é racismo? O racismo é baseado na ideia de que existem diferentes raças humanas: a raça branca, a raça negra, a raça amarela, a raça vermelha. Presume-se que pessoas da mesma raça compartilhem certas características. Hitler e os nacional-socialistas, ou seja, os nazistas, né,
Também acreditavam que as pessoas podiam ser divididas em raças. E eles acreditavam que as raças estavam competindo entre si. Segundo os nazistas, os judeus eram de raça fraca, perigosa e inferior, que não pertencia à Alemanha. As ideias de Hitler e dos nazistas eram racistas. Após a Segunda Guerra Mundial, a ciência mostrou que a classificação da humanidade em diferentes raças está errado. Existe apenas uma raça, a raça humana. Tá certo, né? Então, olha só, esse aqui é o texto que nós traduzimos para vocês, tá bom? E vamos seguir agora com os nossos exercícios. Tá certo, galerinha? Então, bora lá, né? Logo nesse número 1, tá bom? Ele já fala assim, ó. Com base no texto acima, responda às perguntas. Então, baseado no que está aqui, acredito que você já ouviu, né? A nossa tradução vai ficar mais fácil para você poder fazer a sua compreensão textual, tá bom? Letra A. Qual a origem da palavra antissemitismo e o que ela significa? Bom, pessoal, se formos olhar na origem, vai lá dos povos semitas, né? Os judeus, hebreus, sírios, etc. No caso do antissemitismo, viu, galera? Você irá encontrar no primeiro parágrafo do texto, ok? Então, no primeiro parágrafo do texto aqui, está falando alguma coisa sobre o antissemitismo e aí segue as explicações, tá certo? Então, vamos passar agora para a letra B, letra B. Na letra B, pessoal, diz o seguinte: antissemitismo pode ser considerado racismo? Justifica sua resposta. Bom, se a própria palavra antissemitismo, né, em que o prefixo anti vem de oposição, né, pessoal, contrário. Então, sugere que não gosta. Ou seja, você aí agora, né, irá encontrar isso aonde? Talvez lá no segundo parágrafo, né? Então, talvez aqui, ó, no segundo parágrafo, você pode encontrar essa ideia aí, tá certo? Letter C, na letra C, galera. Na letra C diz assim: quais eram os pensamentos de Hitler e dos nazistas? A ciência comprova esses pontos de vistas? De qual forma? Galera, se você pesquisar lá no terceiro parágrafo todinho, dá essa definição, ok? Lembrando que na compreensão textual você pega de lá e lança conforme o texto explana. Então, aqui no terceiro, né? Temos um, dois, tá um terceiro aqui, ó. Algo está sendo dito com relação à letra C. Tranquilo? Bom, vamos seguindo aqui, né? Agora, vamos pegar essa parte toda aqui. Agora, leia o primeiro trecho da música de Michael Jackson, The Don't Care About Us. Lembra dessa música? Eles não ligam pra gente. Quando as aulas retornarem, preferencialmente leia, no caso aqui, né? A versão completa e assista ao videoclipe da canção. O clipe da música foi gravado no Rio de Janeiro e com o grupo Olodum. No Pelourinho, Salvador, primeira capital do Brasil, né? Então tá aí, tá aqui a letrinha da música, né? Quem não assistiu o vídeo, eu vou deixar descrito aqui nesse vídeo com vocês aqui no canal do YouTube, muito legal também. E aí você vai poder ouvi-la todinha a música e acompanhar partes do trecho, tá bom? Aqui você tem fragmentos da música. Então a gente vai puxar para vocês aqui, tá bom? É a tradução. Então vamos começar aqui, ó. Vamos começar aqui com relação ao primeiro, né? Vamos ver o que ele está querendo nos dizer na tradução. Vamos lá. Me bata, me odeie. Você nunca pode acabar comigo. Surpreenda-me. Você nunca pode me matar. Tranquilo, né? Então vamos partir agora para o próximo aqui, ó. No próximo diz assim: diga-me o que aconteceu com os meus direitos. Eu sou invisível. Por que você me ignora? Sua declaração me prometeu liberdade. Agora. Viu? Seguindo aqui novamente, para terminar essas partes do fragmento, ele diz o seguinte: estou cansado de ser vítima da vergonha. Eles estão acabando com a minha reputação. Não posso acreditar que esta é a terra de onde eu vim. Tranquilo, né?
Bom, como eu já havia dito para vocês, eu vou deixar o vídeo do Michael Jackson, né, descrito aqui nesta. Vai estar um link aqui embaixo. Você vai acessar e vai ouvir a música do Michael. Tranquilo? Tranquilo, né? Bom, pessoal, aqui na Number One, o número um aqui já logo pede para nós, né? Ele já pede aqui, ó. Com base na leitura deste primeiro trecho e considerando que esta música foi tida como um protesto em 1995. Ano em que ela foi gravada. Como você interpreta a primeira estrofe da música apresentada abaixo, né? Então, tá aqui, né? Me bata, me odeie, você nunca pode acabar comigo, surpreenda-me, você nunca pode me matar. Tá certo? Então, tá ela toda aqui. Então, é aquela coisa, né? E aí? Tá certo? Galera, vai até lá o Google Translator, traduza e faça uma interpretação. Se bem que eu já fiz a tradução aqui para vocês, né? Mas continuando aqui, e de forma, né, que até você vai refletir, ou seja, de forma que você vai fazer uma reflexão, tá bom? Embora como eu já havia dito aqui para vocês, já fez a tradução de forma bem compreensível, você vai retomar lá a tradução feita por mim, né, no vídeo, retoma lá para você ouvir tudo novamente e vai dar a sua resposta. Ah, outra coisa, tá bom? Não só a tradução, tá bom, galera? É para você contextualizar e dar a sua opinião, que às vezes o menino só vai colocar a tradução aqui, ó. Não, eu quero que você contextualize esse fragmento aqui, essa estrofe. Beleza? Tranquilo, né? Vamos para o próximo? Number two, no número 2, aqui. Nos versos I'm invisible because you ignore me e your proclamation promise me free liberty são feitas denúncias. O que esses versos denunciam, né? E aí, galera, o que os versos vão denunciar? Também está na tradução que eu fiz para vocês logo aí em cima, tá? Bem, aqui nesse primeiro fragmento, tá? Você pode estar demonstrando aqui uma indiferença, descaso. No segundo fragmento, a declaração de uma liberdade justa não condiz com as promessas. Mas, claro, você fará uma leitura mais ampla e dará a sua opinião, ok? Então, você vai puxar aqui a sua opinião, tá bom? E aqui você vai ver onde é que está esse escrito por aqui. Basta dar uma olhadinha, tá? Você vai achar por essa opção aqui, ó. I am invisible. E aí segue, tá? E você vai puxar a sua resposta no número 2. Contextualiza, tá? Vai ter que contextualizar para não ter dor de cabeça. E aqui agora, nesse tópico, relações entre textos e escritos, você tem aqui logo no primeiro, vamos lá, que diz o seguinte: em relação podemos fazer entre o contexto de Anne Frank, pequeno trecho falando sobre George Floyd, as movimentações antirracistas no Brasil, no mundo, e os versos da canção de Michael Jackson, hein? E aí? E aqui você tem, tá certo? Esse fragmento aqui, parece-me, né, que é da música dele. Tá certo? E aí, galera, como é que vamos fazer isso? Ó, uma dica. Você vai pegar esses fragmentos da música do Michael, tá? Estou cansado de ser vítima, né? Estão acabando com a minha reputação, não posso acreditar que esta é a terra de onde eu vim. E você vai, nesse caso aqui, que você vai poder fazer esta junção com a perseguição contra a família de Anne Frank, dos direitos à liberdade do caso da morte do cidadão americano, né, George Floyd, e no caso dos direitos à liberdade da morte desse cidadão aí, tá bom? Houve excesso de força? Claro, já que ele, né, estava mobilizado, no caso aí o George Floyd, aquele cidadão americano lá, né? Que o cara colocou o joelho no pescoço dele. Tá bom? Você vai fazer um resumo disso tudo, ok? Então você vai fazer um resumo, vai misturar a Anne Frank, o Michael Jackson e o Floyd e vai colocar aqui, ó. Faz uma síntese, tá certo? Já falei para vocês o que significa essas palavras. Tá com dúvida? Pause o vídeo, retome, ouça e vamos nos divertir. Tá certo, galera? Um abraço aí do professor Eurípides. Bye, bye.